Oi, gente, boa tarde. Estou aqui na igreja da Parangaba, na Matriz, fazendo aqui a manutenção do som. Como é importante fazer a manutenção do som, né, de maneira periódica, para que a paróquia não venha a ter maiores despesas, né, no futuro. Então, estou aqui dando uma passada. A gente tem aqui a mesa, virar aqui para vocês verem. A mesa, tudo equalizado, tudo direitinho, os volumes, né, as frequências médias, grave, agudas, né, retornos, né, tudo verificado, manutenção de cabos, né. Aqui embaixo nós temos os amplificadores. A gente tem um de 1600 watts e um de 3200, alimentando as caixas gerais. Então é importante essa manutenção, né? Um profissional pelo menos 2, 3 vezes ao mês fazendo essa manutenção, para que futuramente, como falei, não venha a ter grandes prejuízos, né, de queimar uma mesa, de queimar um amplificador. Agora vamos aqui, né, vocês conheceram o sistema aqui de som. Aqui nós estamos no altar. Igreja linda, igreja maravilhosa. O pároco aqui, ele estava tendo dificuldade, né, de retorno, porque ele não estava se escutando bem. Terminava a celebração da Santa Missa, ele sentia dor na garganta, né? Por quê? Porque ele forçava, né, na hora da homilia, durante a missa, ele forçava, né, a sua voz. Então eu coloquei aqui um retorno para ele, vou mostrar aqui para vocês. Aqui ele escuta a voz dele, né? Bem nítida, bem clara, bem limpa. Ok? E vejam só, oi, som, oi, oi, som, ei, né? E quase toda semana eu venho aqui fazer toda a manutenção do som, né? Mostrar aqui para vocês as caixas que são usadas na igreja. Então eu verifico caixa por caixa. Deixa eu mostrar aqui a vocês, ó. Temos dentro da igreja nós temos 6, 10, nós temos 12 caixas distribuídas, né, em toda a igreja. Temos aqui, ó. Então eu passo o som, testando caixa por caixa, verificando se estão trelando, né, se estão estourando o som. Temos mais duas aqui. Então, meus irmãos, é importante essa manutenção no som da igreja, né, para que não venha a ter prejuízo. Aqui é onde fica o Ministério de Música. E nós temos uma mesa aqui dentro. Temos uma mesa de som, né, de 12 canais, onde a gente controla todos os retornos, entrada de instrumentos, volumes. Tudo equalizado, tudo na altura correta. Aqui também nós temos 2 caixinhas de retorno para os músicos. Temos uma aqui. Temos essa aqui também. É retorno para o Ministério de Música, né, os vocais. Ok? Deixa eu mostrar aqui para vocês toda a igreja.
Igreja linda. É isso aí, meus irmãos, né? Então, é importante essa manutenção no som, né? De você ver com um profissional para ele estar dando essa manutenção, para que, como eu falei, não venha a ter prejuízos grandes futuramente. Deus abençoe a vocês.